Ela que é a rainha matadora, a famosa Killer Queen, Suciana Susiken Tikian. Olha só, Luiz, garota que já teve todos os cinturões em sua carreira, tá voltando aí tentando manter esse hoje e vai buscar a unificação de todos os outros. Vermelhas para ela, jogou um cruzado de direita a Suzy. Encurtar a distância, Simona é ótima, lutadora italiana de calção preto, consegue manter a distância. A Simona Galassi é canhota, né? Destra a Suzy Kentikian. É, só lembrando, Luiz, que essa é uma luta de 10 rounds de 2 minutos, né? Ameaçou ali jogar um cruzado de direita a Suzy Kentikian. Interrompeu o movimento do golpe. Vai trabalhando muito bem os golpes no rosto agora a Suzy Kentikian. Boa combinação, hein? Jogou um cruzado de esquerda, um direto de direita. Tentar também acelerar seus movimentos a italiana Simona Galassi. Luta fica franca no 11º round. Minuto final da luta. Luta muito equilibrada. Mas com a Suzy Kentikian fazendo valer o seu melhor retrospecto. Sua grande carreira. Por enquanto, vai ficando nas mãos dos juízes. Pouco mais de 30 segundos para o fim da luta. Simona Galassi tentando aquele gás final. Vamos entrar nos 20 segundos finais. E aí, Simona Galassi, vai tirar coelho de cartola? 10 segundos para o fim do combate. Vai terminar a luta. Uma batalha de 10 rounds entre Suzy Kentikian e Simona Galassi. E vamos para a decisão dos árbitros. Mark Nelson aus den USA scorte den Kampf. Vamos acompanhar. 99-91. Und Manuel Oliver Palomo aus Spanien scorte den Fight 97-95,5. E aí está. Suzy Kentikian continua como campeã da Associação Mundial de Boxe, categoria peso mosca. Suzy Kentikian continua com o seu cinturão da WBA.